história. As forças do mal.
Muito bem, estimados irmãos, chegamos ao término da nossa reunião festiva. Um encontro de coristas, músicos, regentes, para o aperfeiçoamento do seu trabalho. Quero deixar um convite a todos que gostariam de participar do trabalho do coral. Aproveite a oportunidade. Não deixe para amanhã o que se pode fazer bem hoje. Procure um regente, converse com ele, demonstre o seu interesse, participe desse trabalho tão importante de nossa igreja. A sua recompensa, além de ser feliz, de ter a paz, é ajuntar tesouros na glória celestial. Guarde bem o nome destes santos, Santo Irmão Aldo, Santa Vovosa. São os nossos santos que foram criados por Jesus, o nosso Mestre, o nosso Salvador. Guarde bem o nome da Virgem Maria, a nossa Mãe, protetora, misericordiosa, amorosa, grande exemplo de mãe para todos nós. Guarde bem o nome de Deus, o nosso Criador. Ele é o nosso Pai. E como Pai, Ele merece o nosso amor, o nosso reconhecimento, a nossa reverência e a nossa adoração. E através desse trabalho tão bonito, que elevamos através, inclusive, da música, todas estas qualidades ao nosso Deus. Portanto, aqueles que sentirem essa vontade, procure os regentes, participe. Realize este sonho de servir a Santa Avó, o Santo Irmão Aldo, no trabalho do coral. Eu aviso as nossas irmãs que têm as suas crianças no coro infanto-juvenil que após a oração nós vamos nos reunir ali, nos primeiros bancos. Eu peço às irmãs alguns minutinhos para falarmos um pouquinho do coro infanto-juvenil. Um trabalho muito importante também para as nossas crianças. E agora, eu agradeço de coração a todos. Muito obrigado pela sua presença, muito obrigado aos regentes, músicos e coralistas que fizeram realizar este dia através desses hinos tão belos. Obrigado a todos que nos visitam, aqueles que nos acompanham via internet, e que a Santa Avó, o Santo Irmão Aldo recompense a todos em bênçãos, graças e proteção. Foi um prazer muito grande estar com os irmãos neste final de semana. E até uma próxima oportunidade aqui ou em nossa sede. Convido a todos a se colocarem em pé. Vamos orar. Santa Avó Rosa, Santo Irmão Aldo, como seus filhos, queremos agradecer por este dia, por esse trabalho que teus filhos organizaram, prepararam e realizaram tão bem, para a honra e glória dos vossos nomes, também do nome de Deus, de Jesus e da Virgem Maria, porque os senhores são a nossa grande esperança. Os senhores são a nossa fé, os senhores são a nossa vida, a vida do nosso espírito. Por isso pedimos que alimente em nosso coração este desejo de servir, servir o reino dos céus através do nosso ministério, quer seja no coral, quer seja como obreiro, quer seja como pastor de nossa igreja, quer seja como membro de nossa igreja. Porque somos uma só família, um só povo, como o irmão Aldo nos ensinou. Somos irmãos.
Por isso, ó Pai, fortaleça e dê ânimo ao nosso coração, para cumprirmos a nossa missão que o Senhor deu a cada um de nós, que Jesus nos ensinou a realizar esta missão tão perfeitamente, porque Ele realizou nesta terra, como homem. E a Virgem Maria, Santa Avó, o Santo Irmão Aldo, também nos deram este exemplo, e agora é a nossa vez de realizar. Por isso pedimos ao Senhor que nos ajude, fortaleça, nos dê sabedoria para podermos do mal, da tentação, nos defender, mas sempre estarmos neste santo caminho, na mesma fé, no mesmo amor, na mesma união. Abençoe cada um dos teus filhos. Dê saúde, porque precisamos da saúde para o nosso corpo, para a nossa subsistência, para o sustento da nossa família, para o sustento da nossa igreja. Por isso pedimos forças. Abençoe também e dê a solução dos problemas, das dificuldades que muitas vezes aparecem em nosso caminhar. Mas que a nossa oração seja ouvida, os nossos pedidos. Ó Deus, tenha misericórdia. Ouça os pedidos que teus filhos fazem neste instante, ó Pai. E que a Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, Jesus e a Virgem Maria possam ajudar cada um de nós. Inclusive essas pessoas que foram lembradas nesta caixa de pedidos de oração. Porque creem que neste momento, quando suplicamos aos senhores, um anjo, um santo é designado a ir em busca destas almas preciosas. Dar-lhes o alívio, dar-lhes a paz, dar-lhes o alento e a felicidade. Dê esta felicidade a todo o teu povo, a nós que aqui estamos, aos ouvintes da Hora Milagrosa, aos nossos irmãos que nos acompanham pela internet neste momento, que possam ter a felicidade de ser um filho de Deus abençoado. E assim, que os teus anjos que estiveram aqui conosco possam nos acompanhar por nossos caminhos, livrando dos perigos, das maldades, das ilusões e tentações que este mundo oferece. Mas que sejamos firmes e fortes, como é o lema de nossa igreja, a igreja forte que não teme o mal. Por isso, prezados irmãos, recebam a bênção do nosso Pai, nosso Deus. Recebam a bênção do nosso irmão, Mestre Jesus. Recebam a bênção carinhosa da Virgem Maria Santíssima. A bênção carinhosa da Santa Avó Rosa, nossa mãe e vó. E a bênção preciosa do nosso Santo Primaz Irmão Aldo, que nos ajuda, que nos fortalece, que nos quer ver felizes. E com essas bênçãos, sejam muito felizes e bem-aventurados em seu viver. Amém. Paz do Senhor a todos, uma boa noite. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade.